Como é que é, malta? Daqui com vocês, Elfstein. React, só estamos aqui para gravar mais um vídeo para o canal. Desta vez vamos diretamente para o canal do De Rocha Zé. Vamos reagir aqui à música Outro Hemisfério, oficial Lyric Video. Portanto, Zés, já sabem, like, subscreva o canal, ativem o sininho para não perderem mais nada. E dito isto, bora lá então, para o som. Bora, Zés. Like, subscreva o canal, ativem o sininho para não perderem mais nada que passa aqui. GBX on this motherfucker. Faço de freestyle buscando êxito. Já tô de peito grande, me agrada, sou quesito. Tento fazer mais vibe, mas o mano fraco. Não preciso de droga para andar no estou tá congelado, meu mano parece que eu veio de São Paulo. Fica conhecendo, Drift to the shines, to nas pau. Quer lance, mas só se for dentro do lance. Quer conquistar o gold, então dança. Fazendo som do sua bunda distante. Só nos pode ouvir do outros países. Essa garota de outro hemisfério. Bunda dela amanhã, que planisfério. Eu não preciso de AK pra ser respeitado e ser foda no bairro. Eu acho engraçado copiar meu flow e falar que inovou. Se inspira no The Rocha. Não acertou nem o ritmo. De novo aquela japa me ligou. Acho que ela se apaixonou. Gringas me mandam hello. Não boba dela vai ter o low. Bruce my team. Dentro do jeito, tô com uma russa, mas já pode toque. Retorno do investimento, não investe. A gringa me amanda no investe. Americana quer que eu faça meu vídeo. Se envolver com fã, saiu na notícia. Quem me protege de todo esse mal olhado, meu mano, é o ato da Bíblia. Casaco de pele de osso, meu mano. Eu tô quase me sentindo na série. Minha vida é uma série. Cada garota em um episódio é uma protagonista. Perfeccionista. A pressão dos detalhes do seu corpo, realmente um artista. Ela passa por Meu Deus, mano, esse beat tá bom, velho. Vai tirar foto comigo. Oh, mudança de flow. Quer lance, mas só se for dentro do lance. Quer conquistar o gold, então dança. Fazendo som do sua bunda distante. Só nos pode ouvir do outros países. Essa garota de outro hemisfério. Bunda dela amanhã, que planisfério. Eu não preciso de AK pra ser respeitado e ser foda no bairro. Eu quero aquela gótica que tem o peito avantajado. Da Rocha tá como, velho? Uma bunda enorme que escuta o dela no quarto. A mão dela queimada tipo um baseado. Eu nunca te amei, tu foi só um caso. A cena do trap eu acho cool. Coração frio eu acho cool. Eu sou um astro de pitbull. Comprei um Tesla apelido de Cyborg. Comprei um Tesla apelido de Cyborgs. Foda, tá, mano? Então, Zés, vou ler aqui a ficha técnica. Ok. Voz e composição de Rocha. Beat por GBX Beats. Mix e master por Da Rocha. Capa e lyrics também pelo Da Rocha. Tá, Zés? Esta música está aqui, mano. Saiu dia 2 do 3, ou seja, há 2 dias atrás, no Spotify, ok? Portanto, se quiserem ir lá ver no Spotify, também está disponível. Zés, muito bom, ok? Muito bom mesmo, tá? Não é a primeira vez que eu reajo ao Da Rocha. Aliás, já fiz bastantes reacts no canal do Da Rocha, ok? Bastantes reacts, eu até posso ver aqui. Fiz aqui um react ao EP dele, que é aqui Consequências do Amor, exatamente. Já fiz de outro EP dele, mano, já fiz muitas reacts dele, ok? Já fiz muitas reacts, sei perfeitamente daquilo que o Da Rocha é capaz de fazer, ok? Que é capaz de fazer, que ele é capaz de fazer uma cena incrível, ok? É capaz de fazer uma cena incrível para já, ok? Para já, porque ele tem espaço para evoluir, mano. Ele tem espaço para evoluir muito aqui na cena. E eu acho que se ele continuar a investir, mano, ele já sabe disso, ok? Ele já sabe disso porque eu digo isso. Já disse isso nas reacts dele. Se ele continuar a investir, com certeza vai chegar longe, ok? Portanto, é isso, não tenho muito mais a dizer. Música foda, mano. Gostei muito do flow dele, ok? Gostei muito desse beat, mano. Esse beat está muito bom para mim também. E é isso, é uma música, manos, que entra facilmente numa playlist, ok? Uma música que entra facilmente numa playlist, tá? Portanto, é isso. Passem pelo canal do Da Rocha. Estamos a falar de um canal com 443 inscritos, ok? À altura que eu estou a gravar este vídeo. Portanto, inscrevam-se no canal dele e deixem mega likes na música, que é muito, muito importante, ok? Zé, vamos apoiar o trabalho de quem merece, tá? Por aqui já sabem também, like na react, subscrevam o canal, ativem o sininho para não perderem mais nada. E é isso. Muito obrigado. Peace.